Bom, vamos lá, né? O Bacon Hair vai jogar o Skid Game, Hexagame ou Round 6, como você preferir. Vamos nessa, vamos lá. Confiem no Bacon Hair, sério, sério. Confiem nele. O Roblox já tentou e não conseguiu. Vamos ver se agora o Bacon Hair consegue, né, gente? Meu Deus do céu, será que ele consegue? Tá. Tá a explicação aqui e tal, dos games, etc, né? Vamos lá, Bacon Hair, confio em você, Bacon Hair. Eu tô confiando em você. Tá tendo as explicações aqui, falam que tem que ter, sei lá, quantos lá, jogos. E ali tá o preço, né, gente? Tipo, 100 dólares o preço para o vencedor final. O Bacon Hair vai poder fazer muita coisa com esse dinheiro. Vamos lá, gente, vamos lá. 10 segundos, esse é o tempo que você tem para deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal. Se você não for inscrito, lembre, esse é o desafio que você tem que cumprir. Vai, 4, 3, 2, 1 e... Tá bom, agora quem já cumpriu, meu amigo. Quem já cumpriu. Beleza, vamos nessa, né? Bem-vindo ao primeiro game, né? Vamos ver, esse jogo se chama Red Light. Pera aí, deixa eu colocar o som do jogo, né, gente? É, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora a gente tem som. É, vocês provavelmente vão estar escutando. Ou não, né? Talvez, dependendo do mixer de volume que tá aqui no OBS, que eu não consegui conferir, obviamente. Vamos lá. Vocês têm que parar quando a luz estiver vermelha e seguir quando a luz estiver verde. Qualquer movimento detectado, o jogador será eliminado. Beleza. Vamos nessa. 2 minutos, hein, gente, pra cumprir. Obviamente, o tempo deveria ser 5 minutos. Mas 2 minutos aqui é o que foi o que o jogo colocou. Vai. Todos apostos na linha de chegada. Vai, Bacon Hair. Confio em você. Vai, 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 vai. Eita, já para, já para, já para. Eita, preula. Eita, preula. Foi um monte de gente. Vai, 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 vai. Eita, parou. Nossa, cara, que agonia. Sério, que agonia. Que agonia. Calma, calma. Vai, vai, vai. Segue, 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 segue. Parou? Nossa, Bacon Hair, calma. Calma, Bacon Hair. Vai, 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 vai. Eita, parou, já parou. Ó um monte de gente que foi. Ó um monte de gente que foi, meus amigos. Vai. Eita, parou. Calma. Se vira, vai, vai, vai. Eita. Eita. Eita, parou, parou. Calmou, calmou. Tem que ter calma. Muita calma pra decidir. Muita... Tá. Eita, calmou. Beleza, o Bacon Hair vai chegar. Isso já é certeza, obviamente, né? Ai, vai, vai, vai. Não vai ser nessa, vai ser na próxima. Pera aí. Vai ser na próxima, vai ser na próxima, vai ser na próxima. O Bacon Hair não desiste. Aí, passamos. Passamos. É isso, gente. Tranquilidade nesse jogo é a chave do sucesso. Só isso que eu digo pra vocês. Quer ganhar esse jogo? É a chave do sucesso. É a chave do sucesso. É a chave do sucesso. Nossa senhora, vamos, time. Vamos ver e tal. Ainda tem um pessoal que tem que passar ainda. Será que eles vão passar? Será que eles vão passar? Será que eles não passam? Será que eles vão passar? Será que eles não vão passar? Será que passam? Será que não? Tem muita gente. Nossa, e a menina tá lá atrás ainda, gente. Nossa, ela não passa. Ela não passa. Nossa, ela não vai passar. Nossa, o tempo tá acabando. Ou ela passa sim, talvez. Ué, aquela ali ficou parada? Ela tá parada. Ué. A menina voltou aqui. Nossa, gente. A menina tá parada aqui. Ela vai ser eliminada. Não acredito. Nossa. Será que essa aqui vai conseguir? Vai, né? Vai. Claro que vai. Vai conseguir. Vai, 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 vai. Nossa, não vai. Não acredito nisso. Na linha de chegada. Não acredito nisso, cara. Foi o que eu falei pra vocês. Ela não ia conseguir chegar. Porque ela tava muito longe. Eu falei que ela não ia conseguir chegar. É a vida, né? Você tem que ficar mais ligeiro, tá? Vamos preparar vocês pro segundo jogo. O segundo jogo é do biscoito, gente. O jogo do biscoito é muito chato, tá? O jogo do biscoito é insuportável. Então vamos nessa, vamos nessa. Nossa, que música bizarra. Que música bizarra. Sério, sério. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, eu confio, Bacon Hair. Eu confio, é sério. Eu confio muito. Eu confio em você. Jogo do biscoito. Vamos para o segundo jogo. Eles vão escolher de forma randômica um círculo. O círculo que foi escolhido. Vamos lá. A gente tem que chegar até o fim. É isso, a gente tem que completar até o fim. Quem cair, você será eliminado. Se você cair, você será eliminado. Vocês têm 2 minutos para completar o jogo. É isso, vamos nessa. Vamos nessa. Já vamos lá pra cima. Ah, gente, o círculo. Se fosse o biscoito, o círculo seria muito fácil. Ó, gente, aqui o pessoal cai muito, ó. O pessoal cai demais aqui. Nossa, olha o tanto de gente que tá caindo.
Calma, beleza. Aqui. Nossa, o bacon ré, ele não é quadrado. Isso daqui, gente. Vocês não estão ligados como vai ser difícil. Porque o bacon ré não é quadrado, né? Então. Isso daqui vai ser um pouquinho complicado. E o tempo também não facilita muito, né? Aí você tem a trava de shift, mas não tem como eu usar agora. Opa, calmou. Calma, gente, é parkour. Calma, parkour, parkour, parkour a gente consegue relevar, né? Opa, mas se o tempo acabar também. Calma aí, né, Rogério? Calma aí, né, Rogério? Nossa, tem muita gente sendo eliminada, gente. Muita gente sendo eliminada. E é parkour. E só tem 1 minuto. Calma, calma. Vamos, Rogério. Confia. Eu confio em você, Rogério. Eu confio. Nossa, Bacon, cuidado, cuidado aí. Vai acabar caindo, cara. Vai acabar caindo, cara. Nossa, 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 nossa. Nossa, que círculo torto é esse? Vamos, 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 vamos. Chegou aqui, eu pulo. Chegou aqui, eu pulo. Meus amigos, que agonia no coração. Ai, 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 a gente tem mais alguns minutos, não sei como, cara, mas a gente tem que buscar esse título. Vamos, Bacon Ré, vamos, vamos. Vamos muito em rumo desse título. Você precisa, você necessita disso. Nossa, e ainda vai ter, nossa, ainda tem muito trampo pela frente, Bacon Ré. Muita calma nessa hora. Vamos nessa, não, vamos nessa. Vamos em busca dessa vitória, Bacon Ré. Nossa, é, vai lá. Ainda tem 20 segundos. Nossa, nem todo mundo conseguiu completar. Ai, parabéns aos vencedores do segundo jogo. Vamos lá. Por favor, se preparem para o terceiro game. Tá, vamos lá. Nossa, é cabo de guerra, né? 10 segundos para o cabo de guerra. 10 segundos para essa aflição. Vamos nessa. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Eu confio, eu confio. Eu tô confiando. Vamos nessa. Ok. Startou o game. Bem-vindo ao terceiro game. Tá, isso aqui vocês estão jogando à toa. Nossa, aí, beleza. Tá, vocês serão separados em 2 times. Aqui a gente tem quantos? A gente tem 4, 1, 2, 3, 4, 5. E ali tem 5 também, né? Ali tem 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O que que tem 5? Opa, ali tem mais. Ali a gente já vai perder. Esse aqui a gente já perdeu, né, time? Esse aqui a gente já perdeu claramente. Claramente a gente já perdeu. Claramente, claramente, né? Ai, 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 ai. Vamos, time. É sério, eu tô confiando em vocês. Vai, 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 vai. Puxa, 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 puxa. Nossa, nossa, nossa. Calma, calma, calma. Vem, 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 vem. Puxa, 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 time. Puxa, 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 puxa. Vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. Confia, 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 confia. Calma aí. Tô usando todos os meus reflexos aqui disponíveis. Nossa, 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 nossa. Vai, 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 vai. E a minha sensibilidade é baixa, né, por cima, tá? Então, tipo, não tem muito caô aqui. Vamos, vamos. Nossa, será que a gente vai conseguir? Conseguimos. Conseguimos. Nossa, tem 2 pessoas que resetou. Nossa, aí ficou fácil. Teve 2 pessoas que desistiu lá, gente. Ai, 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 ai. Um monte de gente caiu ali. Meu Deus do céu. Vamos ver, ó. Parabéns aos vencedores do quarto jogo. Se preparem para o quinto jogo, gente. Quinto jogo, quinto, quinto jogo. Quinto jogo é complicado. Quinto jogo é duro. O quinto do jogo é o mais difícil, tá? Só isso que eu tenho a dizer para vocês, ok? Mas eu tenho um truque. Eu tenho um truque na minha manga e eu vou mostrar pra vocês em breve. E começou, tá? Tá, beleza. Isso aqui é a bolinha de gude, tá? O bolinha de gude, ele tem um truque, tá? Vamos ver aqui. Vamos ver se eu consigo. Será que eu consigo, gente? Eu não sei, eu não sei. Eu vou ter um truque que vocês. Vou tentar arriscar, gente. Eu vou tentar arriscar. Vou tentar arriscar e vamos ver no que vai dar. É isso que a gente tem que falar pra vocês. É só isso que eu tenho pra falar pra vocês. Vamos ver no que vai dar. Calma. Ok, ó. Take from you. É isso. É 20 probabilidades em 8 rounds para você vencer. E vamos nessa, tá? Cara, é sério, eu quero muito chegar. Eu vou clicar. Eu vou arriscar tudo num só, gente. É sério, eu vou arriscar tudo num só. E é, obviamente, aqui, né? Eu vou mostrar todos os jogos na íntegra. Todos os jogos na íntegra. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, é ímpar, foi ímpar. O cara mostrou 5, eu perdi 5. Já comecei bem, né? Comecei bem. Vamos para o próximo round, vamos ver. Ai, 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 eu vou colocar aqui. Esse aqui.
Vou colocar esse aqui. Se ele colocar 5 de novo, pelo amor de Deus, vai ser muita sorte dele. Vai ser muita, muita sorte dele. Vamos ver aqui qual vai ser a boa. Tá, 3. Acertei, acertei. Não, errei, eu errei. Eu perdi. Nossa, sério, eu tô muito mal. Eu tô muito mal. Eu só tenho 2, gente. Eu só tenho 2. Nossa, sério. Eu acho que eu vou perder. Eu vou perder isso aqui. Eu vou arriscar. Eu falei, eu vou seguir minha estratégia até o final. Vou arriscar todas no pá. Vou arriscar todas em pá. É isso. Talvez eu tenha, sei lá, uma sorte gigantesca aqui. Por fim, né? Tá. Tá, a gente só tem uma, gente. A gente só tem uma. A gente só tem uma. Não é possível isso. Ele só tá arriscando tudo. Cara, eu vou seguir minha estratégia. Eu vou seguir minha estratégia. Eu vou seguir muito minha estratégia. Próximo round. Minha última atacada final. Vou arriscar tudo nesse daqui. E vamos ver no que vai dar. É só isso que eu tenho que fazer, gente. Arrisquei todas. 50% de chance de acertar. O problema é que eu posso errar todas. É isso. E a gente perdeu, gente. É isso. Estamos eliminados dos jogos. Parabéns pra mim.